A Secretaria de Saúde de Caratinga, por meio do Centro de Atenção Psicossocial Álcool e Drogas, o CAPS-AD, aderiu recentemente ao programa Aliança pela Vida do Governo de Minas Gerais. O programa tem a finalidade de atender usuários dependentes de drogas e seus familiares e capacitar profissionais da saúde, assistência social e sistema de defesa para destinar um tratamento adequado aos dependentes de álcool e outras drogas. O governo de Minas lançou o cartão Aliança pela Vida. A gente é pioneiro no estado a beneficiar, a custear o tratamento de quem não tem condições, visto que as famílias hoje em dia estão sofrendo muito. O estado está custeando o tratamento desses usuários esses que não têm condição de arcar com o seu tratamento. O estado vai estar custeando esse tratamento, que ele pode demorar entre 9 meses até 2 anos. Criado pelo governo de Minas Gerais, o cartão Aliança pela Vida garante o repasse de R$ 900 para comunidades terapêuticas e clínicas credenciadas para o tratamento de dependentes químicos. O cartão não tem nenhuma utilidade ou valor fora das clínicas. Só funciona no software desenvolvido para esta finalidade, presente nos pontos de atenção e comunidades terapêuticas credenciadas. Esse tratamento ele é diário, né? Na clínica, e ele vai estar todos os dias passando o cartão e com as digitais, né, a biometria, confirmando que ele mesmo está fazendo tratamento, ou seja, ninguém pode fazer o tratamento por ele e esse dinheiro não pode ser gasto com outras coisas, a não ser com tratamento. O CAPS-AD é o ponto de atenção responsável pelo acolhimento e avaliação dos casos de dependência química, assim como a inserção do usuário, quando necessário, no cartão Aliança pela Vida. Basta o usuário vir ao CAPS-AD, né? Aqui dentro do CAPS-AD ele vai ser orientado de toda a documentação necessária e passar mesmo pelo atendimento médico, dos enfermeiros aqui, para que eles, dentro desse processo, eles vão ser encaminhados às clínicas credenciadas do estado. Muitos pacientes que procuram o CAPS, na verdade, eles precisam de uma internação. Só o tratamento ambulatorial não é suficiente para tratar esse paciente. E a maioria não tem condições de estar pagando uma clínica particular. Então, através do Aliança pela Vida, o governo vai custear essa internação, né? E o que para muitos seria impossível. É importante ressaltar que o CAPS-AD é constituído por uma equipe multidisciplinar responsável por avaliar e acolher cada caso e, assim, destinar a melhor via de tratamento ao usuário de álcool e outras drogas. Através da consulta com o psiquiatra, no caso comigo, uma entrevista com a assistente social, com a psicóloga e dessa forma, cada caso vai ser avaliado e visto a necessidade ou não da internação. O cartão beneficia tanto homens quanto mulheres, apenas menores de idade até então não são contemplados por ele. Crianças e adolescentes que precisam de tratamento tanto no CAPS-2 como no CAPS-AD, a gente vem fazendo esse atendimento. A gente está inaugurando o CAPS infantil agora para o início do ano, provavelmente para o mês de fevereiro, para a gente ser a referência de tratamento para crianças e adolescentes. Casos extremos, a gente vê a possibilidade em clínicas fora, mas a gente faz a tentativa de adesão aqui mesmo no município, né?